Olá pessoal, boa tarde. Aqui é a Briane, da Space Student Chapter, e hoje a gente conta com a presença da doutora Cláudia Villegas Rodrigues. A doutora é pesquisadora titular da Divisão de Astrofísica do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, onde atua desde 1994. Possui bacharelado em Física pela Universidade de São Paulo, mestrado e doutorado em Astronomia pela Universidade de São Paulo. Tem experiência na área de astronomia, com ênfase em astrofísica estelar, utilizando a técnica polarimétrica. Recentemente, tem também atuado no desenvolvimento de instrumentação astronômica. Já foi chefe da divisão de astrofísica do INPE e presidente da comissão de programas de telescópio solar e CFHT. Atualmente, é coordenadora da pós-graduação em astrofísica do INPE. Fique até o final do webinar, a gente tem alguns avisos importantes para dar. Se bem que eu sinto que não vai ser muito necessário pedir isso, né? Com um tema tão interessante que a doutora Cláudia vai trazer hoje. Então, doutora, muito bem-vinda. Ok, muito obrigada, Briane. Obrigada por todo. Bom, muito obrigada pelo convite. É um prazer falar para o pessoal de Recife. Acho que Recife, Pernambuco, acho que tem uma história, uma cultura. Acho que é um mar, assim, um ponto extremamente importante para o Brasil. Também em ciência. Enfim, tem muita coisa aí de Recife que eu gosto demais, que está entre os meus preferidos. Então, mas hoje a gente vai estar, então, falando um pouquinho aí sobre polarimetria, né? Quer dizer, o que é polarimetria, né? No contexto da astrofísica, da astronomia ótica, né? Então, inclusive, essa abertura aqui, eu agradeço a Briane também, né? Que isso aqui é uma cópia do cartaz que ela fez, que ficou muito bom. Então, vamos lá. Então, o meu planejamento é falar para vocês da radiação eletromagnética, da polarização enquanto uma das propriedades da radiação eletromagnética, falar depois da polarização em astronomia, quer dizer, quais são os processos físicos que tornam a luz polarizada, e dar alguns exemplos, longe de dar todos os exemplos possíveis, de informações astrofísicas que a gente consegue tirar, né, que a gente consegue obter pela polarimetria. Depois vou falar um pouquinho da técnica polarimétrica, uma das possíveis maneiras de obter a polarização da luz de objetos celestes, e falar aí terminar com um desenvolvimento instrumental que a gente tem realizado recentemente. Bom, então, como eu prometi, né, começar a falar da luz. Por que começar a falar da luz, né? Não só porque isso, não só, não apenas porque a gente está aqui dentro de um webinar, né, do Student Chapter da SPY e também da OSA, mas em astronomia, luz é quase tudo, né? Não posso dizer hoje que toda a informação que a gente tem em astrofísica é obtida pela luz, mas posso falar sim que quase toda a informação que a gente obtém em astrofísica é através da luz, né? Hoje a gente está tendo o começo da astrofísica de ondas gravitacionais, né? Vocês devem ter ouvido falar. Existem também alguns outros mensageiros, como neutrinos. Em alguns pouquíssimos, pouquíssimos casos, a gente consegue enviar sondas e ter informação in situ, mas isso é a minoria, né? Tudo que a gente sabe, ou quase tudo que a gente sabe do universo, a gente sabe através da luz. Bom, então, o que é a luz, né? Olha, esse vídeo não é muito bonitinho,
mas ele é um bom começo e foi o melhor que eu encontrei para falar da radiação eletromagnética. E quando a gente vai e para falar de polarimetria, ele é um ótimo começo. Então, eu espero que vocês estejam vendo aqui o meu mouse. Então, vocês sabem, mas vamos lá repetir. A radiação eletromagnética, o que que é? É um campo elétrico, que aqui está representado em vermelho, e um campo magnético que oscilam. Esse campo elétrico e esse campo magnético são perpendiculares entre si, e a direção da propagação é a direção perpendicular, né, ao plano formado pelo campo elétrico e magnético, né? Então, assim, para qualificar a luz, a gente pode falar, por exemplo, da sua intensidade, né? Quer dizer, quando a gente fala de uma onda eletromagnética, essa onda tem uma amplitude. Quer dizer que pensando agora, dando um passo bem rápido, já pensando em astrofísica, nessa imagem aqui, que é uma imagem de caixinha de joias, né? É um aglomerado que tem ali perto da região do Cruzeiro do Sul, né? A gente vê estrelas com diferentes brilhos, né? Então, opa. Então, se as estrelas têm diferentes brilhos, é porque a radiação eletromagnética que está chegando dessas estrelas, né, tem diferentes intensidades, diferentes potências. E, bem rapidamente, isso pode estar relacionado ou com a distância desses objetos mais distantes podem ser mais fracos, né, podem aparecer mais fracos, mas você também pode ter objetos com distâncias similares, mas eles terem brilhos intrínsecos diferentes, né? Luminosidades diferentes. Então, beleza, quer dizer que uma coisa tão simples quanto o brilho de uma estrela, a gente já pode começar a falar de quantidades físicas tão importantes quanto a distância e quanto a luminosidade do objeto em questão, né? Mas a onda eletromagnética, ela tem mais informação. A gente consegue, né, para a gente descrever completamente a onda eletromagnética, tem mais coisas, né? Então tem a direção, né? Quer dizer que a gente olhando ainda para essa figura, né, a gente vê estrelas em diferentes posições do céu, né? Mesmo a olho nu, né? Se a gente for aí para um lugar bem escuro aí do sertão de Pernambuco, numa noite clara, sem nuvens, né? É fácil, assim, não é tão fácil, mas dá para ver um pouco a Via Láctea, né? Que é a nossa própria galáxia. Então, você pode ver com um pequeno telescópio aglomerações de estrelas, então são aglomerados. Então, a gente já começa a pensar, puxa, quer dizer que vendo a distribuição de estrelas no céu, que nada mais é do que ver a direção da qual vem a radiação eletromagnética, a gente começa a falar em estrutura, estrutura do universo. Quer dizer que existe uma galáxia, essa galáxia, as estrelas não estão distribuídas uniformemente nessa galáxia, essa galáxia tem um disco, dentro desse disco tem aglomerados de estrelas, tudo isso é radiação eletromagnética, né? A gente está tirando essa informação da direção. Ainda nessa figura, uma coisa assim que chama atenção, né? Tem aí um monte de estrela azulada, mas tem uma estrela mais amarela, alaranjada, e se vocês olharem com um pouco mais de cuidado, vocês vão ver que tem outras estrelas cor de laranja, né? Então, por exemplo, tem essa grandona aqui, mas tem essa pequenininha, tem outra aqui, né? Então, a gente vê que as estrelas têm diferentes cores. Nesse caso aqui, a gente pode, com uma primeira aproximação, e vai ser um chute muito bom, dizer que essa diferença de cor está relacionada com a diferença de temperatura, né? Então, opa, cada informação da radiação eletromagnética a gente pode usar
né, para tirar um tipo de informação do objeto que está emitindo, né, que está produzindo essa emissão. Ainda falando sobre cor, né, é importante lembrar, quem sabe isso para vocês seja uma coisa também bastante óbvia, mas radiação eletromagnética não é só a luz, luz visível, que sensibiliza o meu olho, né? Toda, quer dizer que existe toda uma faixa, ou a radiação eletromagnética, né, ela se estende a partir aqui do óptico para altas energias, chegando até em raios gama, quer dizer que radiação ultravioleta é radiação eletromagnética, raio-x, aquele raio-x, aqueles, né, aquele aparelho que a gente usa para ver se está com o braço quebrado, ele usa uma radiação eletromagnética de altíssima energia, que é raio-x, e tem os raios gama também, que é uma energia maior ainda, maior do que a dos raios-x. E saindo do óptico, indo para a direção de menor energia, você encontra primeiro o infravermelho, depois a gente tem micro-ondas, né? Depois as ondas de rádio, onda de rádio, também a radiação eletromagnética, o nosso celular, aquele lindo, maravilhoso, que a gente usa tanto, certo? O sinal que chega nele é radiação eletromagnética, né? Inclusive, nós vamos usar esse celular aqui até para fazer umas experiências. Tchan, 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 não percam, não percam, né? E até, e falando ainda em ondas de rádio, tem aquelas ondas de comprimento de onda muito, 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 muito grande. Então, tudo isso que a gente está falando e o que a gente falar de polarimetria, uma boa parte se aplica a qualquer parte do espectro eletromagnético, né? A radiação, os objetos astrofísicos, o Sol, por exemplo, o Sol emite em raio-x, o Sol emite em rádio, o Sol emite no óptico, e essa emissão pode ser polarizada, né? E se é polarizada, que informação que ela nos dá? Então, vamos lá. Aqui é uma coisa que eu acho legal falar, né? Então, o que a gente tem aí? A gente tem uma figura, né, parecida aí com o Sol, e na frente dessa estrela está passando um planetinha. Então, quando o planeta passa na frente da estrela, a luz que a gente vê diminui a intensidade, porque uma parte da estrela está sendo obstruída. Então, a gente vê que a radiação eletromagnética ela também pode variar no tempo, certo? E a informação da variação da radiação eletromagnética no tempo também é importante, né? A gente pode usar essa informação, por exemplo, para identificar a presença de um planeta girando em torno de uma estrela, né? Esse é um dos, inclusive, esse é um dos métodos, né, utilizados para descobrir, né, exoplanetas. Então, beleza. Então, a gente falou que a luz pode tem uma intensidade, tem uma frequência, uma cor, um comprimento de onda, são todos sinônimos, né? A luz tem uma direção, essa luz pode variar no tempo e essa luz também tem uma polarização, né? Pode ter uma polarização diferente de zero. Sempre vai ter uma polarização que pode ser zero ou diferente de zero, né? E é disso que a gente vai falar aí nos próximos minutos, né? Então, o que é polarização, né? Há um feixe de luz, um feixe, não um fóton, um feixe de luz é dito polarizado se o campo elétrico dele, certo, vibra sempre no mesmo plano. Então, a gente tem aqui esse videozinho, vamos primeiro se concentrar no vídeo da esquerda. Então, a linha branca é a direção de propagação da radiação eletromagnética. A gente está aqui abstraindo o campo magnético da radiação, estamos pensando só no campo elétrico. Daqui para frente a gente só vai falar em campo elétrico para facilitar. O campo magnético vai ser perpendicular ao elétrico e perpendicular à direção de propagação, que é a linha branca. Então, se a gente tem uma radiação, certo,
que, nesse caso aqui, em verde, né, o campo elétrico, né, ele está vibrando e quando ele atravessa aqui esse anteparo pontilhado, imagina que a gente tem a luz entrando por uma janela, certo? Então, essa luz verde aí, certo? É a luz do sol aí, do sol de Olinda entrando por uma janela, né, de uma janela aí de um casarão de Olinda, certo? E a radiação, então, o campo elétrico da radiação eletromagnética ao atravessar aí a janela de um casarão de Olinda, o campo elétrico está subindo e descendo na frequência da radiação eletromagnética. Né? Então, aqui, essa velocidade da direita está bem maior, mas, enfim, dá para entender, né? A gente está vendo o campo elétrico aumentar e diminuir. É a onda eletromagnética. E aqui a gente tem uma luz polarizada na direção vertical, linearmente polarizada na direção vertical. A gente pode pensar também numa polarização circularmente, numa radiação, desculpa, circularmente polarizada. Então, todos esses vetorzinhos aqui, né, é campo elétrico, mas vamos por um momento pensar só nesse vetor ciano aqui, azul, né? Então, a gente vê que esse vetor, ele, ao atravessar a janela do nosso casarão, ele descreve aqui um círculo, certo? A ponta, né? O campo magnético, o campo elétrico, ele está vibrando, mas a amplitude dele descreve um círculo. Isso é polarização circular, tá? Então, e depois o verde e o vermelho, a gente vai voltar a falar sobre isso. É uma decomposição possível da luz polarizada circularmente. Para fazer as contas com polarização, eu não vou falar muito de conta, mas eu tenho que falar algumas coisinhas, né, para a gente conseguir entender como é o processo de medir polarização. A gente costuma representar a polarização e o fluxo ou intensidade da onda eletromagnética pelo chamado vetor de Stokes, ou pelos parâmetros de Stokes. O I é a intensidade, ou o fluxo, depende se você tem resolução espacial da fonte, e o Q, U e V são os parâmetros de Stokes que definem a polarização. Quer dizer, se eles podem ser sempre zero, a radiação não vai ser polarizada. O que é uma radiação não polarizada? Ali, aquele vetor verde, por exemplo, no caso da linear, imagine que você tem um feixe que tenha campo elétrico vibrando em todas as direções. Isso seria um feixe não polarizado, certo? Você consegue achar um campo elétrico vibrando nessa direção? Imagine que a radiação está aqui indo na direção de vocês, certo? Se a gente tem uma mesma fração de campo elétrico em todas as direções possíveis, deixa eu ver se eu tenho aqui, né? Que é caneta, né? Eu tenho, sei lá, mesma fração de campo elétrico em todas as direções, isso é uma luz não polarizada. Agora, se o campo elétrico está sempre nessa direção, a luz é polarizada. Beleza. Pensando, então, quem sabe até seja mais legal olhar direto nessa figura, uma figura do Keating, é um livro importante aí em técnicas observacionais em astronomia. Então, a gente vê aqui uma elipse, que é a elipse traçada pela amplitude do campo elétrico, certo? Então, a gente pode representar esse campo elétrico que está aqui como E de T, porque esse T é porque o campo elétrico vibra, né? Então, a gente pode pensar só na amplitude, né? E ele vai vibrar com ômega T, né? Com a frequência multiplicada pelo tempo. Mas pensando só na amplitude, então esse ET, ele tem uma componente em X e uma componente em Y, certo? Então, essas componentes, essas amplitudes em X e em Y estão aqui, né? Amplitude E1, amplitude E2, certo?
O 2π aqui é a frequência, né? Tempo, e o delta é uma eventual, uma possível, né? Esses campos elétricos, eles podem vibrar, o campo X e Y, eles podem, vou ver se eu sou, eles podem vibrar em fase, e vão ver se o meu tico e o meu teco permite, ou eles podem vibrar fora de fase. Nesse caso aqui, está exatamente 90 graus, certo? Mas pode ser eles podem ter uma diferença de fase qualquer, mas a frequência é sempre a mesma, porque a gente está falando, né, de uma radiação com uma única frequência. E aqui está a representação dos parâmetros de Stokes em função das amplitudes do campo elétrico em X e em Y e da diferença de fase, né? Por que que isso é importante, né? A polarização linear, certo? Veja. Aqui a gente tem a radiação, o campo elétrico total é o azul, é o ciano. Então, o verde é a componente vertical e o vermelho é a componente horizontal. Então, a gente tem aqui duas componentes, quer dizer que as amplitudes são iguais, certo? E elas estão completamente em fase. Certo? Quer dizer que quando o verde está é mínimo, o vermelho é mínimo, quando o verde é máximo, o vermelho é máximo. Então, quando a diferença de fase é zero, por construção, aqui tem um seno delta, o V vai para zero. Então, luz polarizada linearmente tem o parâmetro de Stokes V igual a zero. Nesse caso, vai ter também o Q igual a zero, né? Já no caso da polarização circular, né? Veja que legal, a gente tem campos elétricos com a mesma amplitude, mas agora eles têm uma diferença de fase. Eu coloquei os dois gráficos, mas eu acho, os dois vídeos, mas acho que olhando em cima fica mais fácil. Olha, vocês veem que quando o vermelho é máximo, o verde é mínimo, certo? E é isso que faz o campo elétrico resultante final, que é o azul, descrever um círculo, certo? Então, até aqui, eu usei aqui o nosso tempo para falar do que é polarização, né? E uma coisa que a gente também tem que saber é que se você pensa em dois feixes, eu tenho duas estrelas, duas estrelinhas, certo? E elas estão tão longe, tão longe, tão longe, um sistema binário, mas que está tão distante que eu vejo as duas estrelas como se fossem uma, né? Cada estrela tem o seu vetor de Stokes, mas eu estou vendo eles combinados. Se essa combinação for incoerente, né? Se eles não, enfim, um não sabe do outro, né? Eu posso simplesmente somar o vetor de Stokes, da estrela 1 com o vetor de Stokes da estrela 2, e daí eu vou ter o vetor de Stokes total, né? Isso em fluxo é mais ou menos óbvio, né? Quer dizer que se eu tenho uma estrela que tem um brilho 1 e tem uma outra estrela que tem um brilho 1 também, eu vou ver um fluxo total de 2. Agora, o problema é que os parâmetros de Stokes podem ser negativos, então um pode cancelar o outro. Briane, tem alguma questão, alguma coisa? Sim, tem. A Poliana, ela perguntou, abre aspas, essa variação no tempo vai ser em todo o campo eletromagnético ou apenas em um dos campos? Essa pergunta faz sentido? Então, em todos os campos, né? Então, a radiação eletromagnética, esse campo aqui, quer ver? Eu acho que é melhor pensar nisso aqui. O campo elétrico, quer dizer que se a gente, essa onda, né, ela está preenchendo todo o espaço. Na realidade, se você tem uma estrela aqui, ela está emitindo em todas as direções, então você tem campo elétrico dessa estrela, certo?
se expandindo para o universo inteiro, a partir daquela estrela para o universo inteiro, né? Só que em cada direção você vai ter um campo elétrico, certo? Que se você põe esse anteparo, quer dizer que você põe o seu detector, que pode ser o seu olho, lá no casarão de Olinda, né? Quer dizer que aquela luz que vai batendo no seu olho, o campo elétrico que bate no seu olho, ele é uma onda, né? Ele está aumentando e diminuindo, aumentando e diminuindo, muito rápido, certo? E essa onda é a luz. Essa onda é a luz. Então, não sei se respondi, tá? Mas daí a gente. Porque isso é uma. Né? Você tem que entender, né? Porque a luz, né? E, quer ver? Ó, pensem no seguinte. Pensem num lago que você joga uma pedra, certo? Então a água vai fazer. Certo? Então aquela. Se você tem um barquinho no lago, certo? Um barquinho de papel, e você jogou uma pedra, então aquele barquinho ele vai subir e vai descer. O que que é o barquinho subir e descer? Ele percebeu que existe uma onda, que no caso não é eletromagnética, né? Mas uma onda que fez o barquinho mexer. Quer dizer que de algum modo, né? O barquinho foi sensível a essa onda. O seu olho é uma coisa que, quando bate uma ondinha de campo elétrico e tem um campo magnético junto, que pode estar em fase ou não, ele também apita. E é isso, ele sabe que tem luz, certo? Esse campo elétrico, né? Quer dizer que quando você tem um campo elétrico com um campo magnético, os dois vibrando, certo? Com tal amplitude, perpendiculares entre si, né? De uma maneira organizada, né? O seu olho percebe isso, do mesmo jeito que um barquinho percebe uma onda no lago. Não sei se é uma analogia muito boa, mas, né? Porque daí eu falei não só do que é a onda eletromagnética, mas também o que que é a detecção da onda eletromagnética. A detecção é algo mudar porque bateu uma radiação eletromagnética, né? Então vamos lá. Então, se você tem duas estrelas, os parâmetros de Stokes dessas duas estrelas se somam para você ver um vetor de Stokes combinado. Só que isso te permite pensar no inverso. Se você tem um feixe, certo? Com um I, um Q, um U e um V qualquer. Eu também posso decompor, fazer decomposições loucas, certo? Desde que a soma entre elas dê o meu I, Q e V. Exemplos. Então, imagine que eu tenho um feixe que não tem polarização nenhuma. Ele tem um fluxo, certo? Eu tenho uma estrela. A maior parte das estrelas é exatamente assim. Ela tem um fluxo. Só que ela não tem nem polarização linear, nem circular. Mas eu posso imaginar, certo? Eu posso pensar aqui. Vamos pensar inicialmente só matematicamente, que esse feixe aqui, ele pode ser pensado como dois feixes de mesma intensidade, mas um com polarização circular numa direção, e outro com uma direção inversa. De tal modo que quando eu somo esse V positivo com esse V negativo, certo? Então, deixa eu aqui, esse V aqui, tá vendo? Ó, o V, o parâmetro de Stokes da polarização circular. Esse aqui é exatamente o mesmo valor, mas de sinal trocado. Então, quando eu somo, dá zero. Você fala assim, puxa, então se eu somo dois feixes de exatamente o mesmo fluxo, de exatamente a mesma polarização circular, mas um gira para a esquerda e o outro gira para a direita, quando eu somo isso, eu anulo as polarizações. E de uma maneira similar, você também pode pensar que um feixe não polarizado é composto de dois feixes linearmente polarizados.
Guardem isso no bolso. Isso, por enquanto, é matemática. O fato é que na vida real, isso também ocorre. Existem situações astrofísicas e do nosso dia a dia onde o material percebe, né, que um feixe não polarizado ele pode ser composto de duas componentes de polarizações complementares. Então, eu vou dar aqui dois exemplos. Você fala assim, mas polarimetria é só um negócio de astrônomo mesmo, não serve para nada. Serve sim, serve sim. Vou começar a falar de uma coisa que quem não tiver um desse a menos de um metro é saudável demais, certo? Celular, certo? Qualquer tela de LCD, certo? Tem dois filtros polarizadores. Tá? Aqui, enfim, eu nem sei explicar, nem saberia explicar completamente o mecanismo de um LCD, mas o LCD ele tem várias camadas e pelo menos duas são camadas de polarizadores. E eu vou fazer um experimento com vocês. Eu vou ligar meu celular, liguei, deixa eu pôr uma figurinha aqui não comprometedora, certo? Então, eu estou aqui mostrando para vocês a tela do meu celular, tá? Um minutinho. Agora eu vou mostrar para vocês uma lente de óculos. Não sei se vocês vão conseguir ver. Eu vou parar de compartilhar aqui minha tela, só para eu ficar grandona. Certo? Não sei se vai dar para ver que está escrito Polaroid aqui. Isso aqui é uma lente de óculos Polaroid, tá? Então, olha. Então, óculos Polaroid, vocês estão vendo aí meu nariz, certo? Então, eu vou girar aqui, certo? Vocês vão estar vendo o meu nariz. Agora, eu vou pegar meu celular. Tchan, meu celular. Vou pôr aqui essa lente. E eu vou começar a girar. O que, que é um Polaroid? Esse aqui... Ah, tem que explicar o que, que é um Polaroid. Isso aqui é um filtro que só deixa passar a luz polarizada numa direção. Não sei se é essa, não sei se é essa. Só deixa passar a luz polarizada numa direção linear. Então, se o meu LCD é polarizado linearmente, se a luz que sai dele é polarizada linearmente, vai ter uma direção que eu vou deixar tudo preto, tudo preto, tudo preto, vai tudo sumir. E daí, se eu giro, se eu volto. Então, aqui, eu estou deixando passar a luz. Aqui eu estou girando e eu estou bloqueando a luz do meu celular, porque a luz é polarizada. Então, imagine que essa, né? Vamos dizer que essa aqui é a direção de polarização, certo? Do meu celular. A luz está saindo polarizada na vertical, certo? Então, aqui... Vamos ver bem aqui, ó. Tchan! Eu bloqueei, certo? A direção. Então, quer dizer que esse polaroide aqui, ele é um polaroide que bloqueia nessa direção, certo? E agora aqui ele deixa passar. Então, não sei se vocês estão percebendo, quando eu giro esse polaroide, é um jeito de eu saber se a luz que está atrás dele é polarizada. Porque se a luz do meu celular não fosse polarizada, conforme eu mexesse aqui, como 50% dela, se ela fosse não polarizada, ela ia ter 50% assim, 50% assim. Então, eu nunca ia conseguir deixar completamente preto. Se eu consigo deixar preto, é porque ela é 100% polarizada, certo? Então, olha, a luz que vem do meu nariz, ela deve estar vindo um pouco polarizada porque tem reflexão, mas vocês, deixa eu ver aqui uma coisa que seja, acho que o meu nariz mesmo é a melhor coisa. Tá vendo? Eu acho que vocês sempre vão ver o meu nariz, aqui acho que é... sempre vai dar para ver um pouquinho. Agora, se for reflexão, então dá para fazer, esse é o princípio de medir polarização. Deixa eu voltar para compartilhar com vocês. Espero que tenha dado para ver alguma coisa.
Então, Deu certinho. aqui. Ah, não, esse aqui eu tenho que fazer de novo, certo? Por que que eu estou com esse slide aqui? Porque os nossos óculos de cinema 3D também são óculos polarizados. Só que numa direção ele é polarizado na vertical e a outra é na horizontal. E como a projeção também é com luz polarizada, então o que entra num olho é diferente do que, né? O que entra no olho esquerdo é diferente do que entra no olho direito. E daí você consegue ter uma visão estéreo. E daí você passa a ter os efeitos 3D. Não é a única tecnologia, né? Inicialmente eles faziam com cor, depois eles passaram a ser óculos polarizados e tem outras técnicas também. Mas eu acho que hoje em dia, acho que a mais utilizada são os óculos 3D Polaroids, né? Então agora eu vou dar mais um passinho e falar da interação da luz com a matéria. Então, absorção, né? O que que é absorção? A absorção é você diminuir a intensidade, certo? Então, veja, você tem um feixe, que aqui no caso é polarizado, mas nem precisava ser, ele entra com uma intensidade e sai com uma intensidade menor. Isso é absorção. Isso é absorção. Agora, imagine um material que a absorção dele não seja igual para duas direções de polarização. No caso aqui, veja, a gente teve como entrada uma luz, é a luz azul, certo? Era uma luz linearmente polarizada na direção vertical. Só que a gente consegue decompor, eu não mostrei antes nesse caso, mas a gente também consegue decompor uma luz linearmente polarizada em duas circularmente polarizadas. E aqui elas têm exatamente a mesma intensidade, né? Uma é circularmente polarizada à esquerda, a outra à direita. Só que esse material aqui, que por enquanto é um material hipotético, né? Ele diminuiu, ele absorveu a componente verde, mas não absorveu a componente vermelha. Então, aquela radiação que entrou linearmente polarizada, ela saiu, nesse caso, elipticamente polarizada. Ela saiu com Q, U e V todos diferentes de zero. Então, se você tem uma absorção que depende da polarização da luz, e sempre um feixe, mesmo que seja não polarizado, mesmo que seja não polarizado, ele tem uma componente, né, e circularmente polarizada numa direção e a sua contraparte. E a matéria sabe disso. Esses efeitos vão ocorrer, né? Inclusive em astrofísica. Vou dar um exemplo disso aí. A refração, o que que é a refração em termos físicos? É uma mudança de fase da radiação eletromagnética. A radiação eletromagnética, ela entra aqui, certo? Com uma dada fase. Nesse caso em particular, não houve nenhuma mudança na intensidade, mas mudou a fase, né? Então, existem os materiais que são chamados materiais birrefringentes, né? Que eles têm o índice de refração desse material depende da polarização. E nesse caso, novamente, né? Quer dizer que aqui a gente veja que no caso anterior, onde a gente teve absorção dicróica, né? A gente pode usar esse termo dicróica tanto para coisas que são diferentes com a frequência ou que são diferentes com a polarização. Mas, enfim, na absorção dicróica, o que que a gente fez? A gente mostrou que um possível caso é transformar uma polarização linear numa circular.
mas a gente também pode, com material birrefringente, né, onde é o índice de refração e não absorção, né? E aqui o índice de refração, para quem aí já passou dessas aulas de física, a parte real do índice de refração, né? Aliás, eu vou voltar, deixa eu terminar de explicar. Não, já comecei, vamos terminar. Abri o parênteses, vamos fechar. Índice de refração. Para quem já viu isso, o índice de refração completo, ele tem uma parte real e uma parte imaginária. A parte real é aquele índice de refração que a gente aprende no colégio, que é a mudança de direção. A parte complexa, né, a parte imaginária do índice de refração é a absorção, porque daí é um I multiplicado por um I, que lá na exponencial da radiação eletromagnética deixa de ser uma exponencial complexa, passa a ser uma exponencial real e de você diminuir a intensidade. Isso para quem já está no final do curso de física, né? Enfim, fechando parênteses, quem entendeu, entendeu, quem não entendeu também não vai morrer por causa disso, né? Mas até o final do curso isso vai ser compreendido por todo mundo. Então, aqui, a gente está nesse exemplo aqui, o material birrefringente, ele manteve a luz linearmente polarizada, mas mudou a direção. Mudou a direção, né? E isso é uma coisa bastante útil para a gente medir a polarização dos objetos astrofísicos. Então, num material birrefringente, isso aqui também é uma figura do Kitchen, né? A gente tem aqui o feixe batendo no material e como ele tem, como o índice de refração depende da polarização, certo? Então, você tem uma parte do feixe refratada de um jeito, numa direção, e outra parte do feixe refratada para uma outra direção, né? Isso aqui, normalmente, não é qualquer material que é birrefringente. Normalmente, cristais são birrefringentes. Então, se você tem uma rede cristalina que não é isotrópica, você pode ter um material birrefringente. E um exemplo de material naturalmente birrefringente é a calcita, certo? Então, essa aqui é a mesma figura, esse aqui é um bloco de calcita, é um cristal. Então, vocês veem aqui, olha, que a imagem, né? Quer dizer que a gente vê as coisas dobradas, justamente porque ocorreu isso que está aqui na figura de cima, certo? Se fosse um vidro normal, né, você teria, deixa eu fazer aqui um desenhinho, né, se fosse um feixe não birrefringente, uma refringência simples, né, ele faria, por exemplo, assim. Mas aqui, o que, que você tem? Você tem uma parte do feixe que é refratada de um jeito e outra parte que é refratada de outro. Então, você tem uma imagem vesga, você cria de uma imagem, você faz duas, certo? Tá aqui. Então vamos apagar os meus drawings, certo? Vamos fechar e vamos para frente. Então, beleza, né? Então, quais são os mecanismos na natureza que produzem luz polarizada? Vou falar dos mais básicos, né? O principal deles é espalhamento, né? E eu acho que é bem, eu gosto de entender isso do ponto de vista geométrico. Então veja, ó, direção de propagação, aqui o meu mouse, né? Direção de propagação. Então uma luz não polarizada, certo? Ela vai ter componentes verticais e componentes horizontais. Quando ele bate aqui em elétrons, em moléculas, certo? Em partículas espalhadoras, poeira, certo? Então, se a luz... Eu vou de novo fazer o desenho porque eu acho que fica legal. Só que eu vou pôr em vermelho. Então, vem aqui. A luz bateu aqui, certo? Tuf, bateu aqui numa molécula, veio para essa direção, certo? Veja, você tinha campo elétrico em todas as direções,
né? Aqui, o campo elétrico, ele só vai para cá. Você não pode ter uma componente perpendicular à direção de propagação, certo? Porque esse feixe não tinha campo elétrico originalmente nessa direção, certo? Porque para ele ser perpendicular, ele teria, né, que ser essa direção. Só que essa direção não existia no feixe inicial, certo? Então, você mata essa componente aqui, nessa direção. Sumiu, desapareceu, porque ela não, você não pode ter campo elétrico na direção da propagação, certo? Então, você só fica com essa componente aqui. E a mesma coisa para todas as direções. Então, o fato é que espalhamento produz luz polarizada. E de certa maneira, fisicamente não é a mesma coisa, mas geometricamente é. Reflexão causa também polarização pelo mesmo motivo. Tá? Você, né, tem que manter os campos elétricos originais. Tem outros... Então, aqui, no espalhamento, o que, que você tem? Você tem uma emissão que é transformada, que é modificada ao interagir com a matéria. Só que, em astronomia, principalmente, é muito importante os processos de emissão, né? Porque os objetos astrofísicos, eles criam luz, né? Eles criam luz. Então, será que essa luz pode ser criada, essa luz que é criada nas estrelas, nas nuvens moleculares, nos quasares, sei lá, pulsares, essa luz pode ser polarizada? Na maior parte dos casos, não. Né? A grande parte da emissão no universo é a emissão de corpo negro, e é uma emissão não polarizada. Né? Mas existem outras emissões, outros tipos de emissão, por exemplo, ciclotron, síncroton, maser, que são emissões polarizadas. E eu vou dar o exemplo de uma delas, que é a emissão ciclotron. A emissão ciclotron é o seguinte, né? Você tem um campo magnético, que aqui está representado em vermelho, né? E lá em eletromagnetismo, né? Se você tem se você joga aqui um elétron, certo? Com uma carga, né, qualquer, mas vamos colocar um elétron, né? Ele tem aqui uma velocidade, você joga um elétron com uma velocidade inicialmente paralela ao campo magnético. Ele vai sofrer uma força de Lorentz e vai começar a espiralar e vai fazer esse desenho, né? Vai ter uma trajetória que está representada em verde aqui nessa figura. Outra aula de física. Carga acelerada irradia. Aqui você tem, no mínimo, aceleração circular, né? Movimento, né? Isso aqui pode ser decomposto como um movimento retilíneo uniforme e um circular uniforme, né? Então você tem aceleração centrípeta, centrífuga, enfim. Você tem ali aceleração do movimento circular. Se tem aceleração, tem radiação. E essa radiação, no caso da velocidade do elétron ser não relativística, se chama emissão ciclotron, né? Então, vocês têm lá a frequência de Larmor, tal. Vocês veem isso aí também no curso de física. E a danada da emissão ciclotron é polarizada, certo? Então, aqui, essa figura aqui eu tenho há tanto tempo que eu já nem sei mais a fonte, tá? Mas não tem nada melhor na... Não encontrei nada melhor no Google. Então, a gente tem aqui... essas linhas tracejadas, elas representam um campo magnético. Que, parênteses, esse campo magnético aqui não tem nada a ver com o campo magnético da radiação eletromagnética, tá? Esse aqui é um meio que tem um campo magnético, certo? Daí você joga um elétron nesse campo magnético com uma velocidade não nula, e o movimento desse elétron vai produzir um
campo elétrico, um campo magnético na forma de uma onda eletromagnética. Tá? Então, essa linha tracejada aqui é o campo magnético do meio. É essa linha vermelha que está aqui em cima. Então, quando o elétron espirala em torno desse campo magnético e eu estou vendo esse sistema por uma configuração onde o campo magnético está no plano, eu estou vendo esse campo magnético de lado, vamos dizer assim, né? O que que o elétron está fazendo? Ele está fazendo isso aqui. Então, nesse caso, eu produzo uma polarização linear, e é assim mesmo, tá? A polarização é linear quando eu vejo o campo magnético de lado, né? Então, tem o campo magnético aqui, o elétron, o principal movimento do elétron é sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. Então, eu tenho uma polarização linear, inclusive nessa direção, vertical aqui no caso. Agora, se o campo magnético, tá? Vocês estão vendo o campo magnético apontando para vocês, o elétron vai fazer como? Ele vai girar. A polarização vai ser circular. Isso a gente vê nas estrelas, a gente mede nas estrelas e daí a gente mede campo magnético de estrela usando esse tipo de medida, né? Cena dos próximos capítulos. Então, vou dar agora os exemplos, né? De emissão polarizada na astrofísica, né? E que tipo de informação você tira disso. Então, aqui a gente tem essas bolinhas aqui, certo? Essa bolinha principal aqui é um objeto estelar jovem, é uma estrela que acabou de nascer, uma estrela de alta massa, e ela tem, e nesse processo ela forma um jato, e esse jato tem matéria, assim, tem blobs de matéria, que são essas outras bolinhas aqui, certo? Parênteses, vocês estão vendo que está tudo duplicado? Tem uma calcita na hora da gente fazer essa medida. Mas a gente usa um material birrefringente para fazer a polarimetria. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. Mas, enfim, quando a gente faz a medida da polarização, a gente vê que a luz, né, aqui desse jato, ela tem uma polarização. Não, espero, acho que vocês devem estar vendo aqui uns vetorzinhos, né, que a gente... Nessa região aqui, a gente não tem muita luz em torno, né? A gente tem luz assim mais ao longo do jato, ao longo de uma direção linear. Mas se você pega todos esses vetorzinhos e faz uma normal, né? Quer dizer, você traça a tangente a esses vetores e pega o perpendicular e faz um monte de tracinho, todos esses tracinhos vão coincidir aqui nesse ponto, nesse objeto. Então, o que que a gente está vendo aqui? A gente está vendo uma estrela se formando, essa estrela se formando tem um jato de matéria, esse jato de matéria tem condensações e tem algumas condensações que são tão brilhantes que a gente vê a luz dessas condensações sendo espalhada no material mais tênue do jato e produzindo luz polarizada. Então, aqui a gente tira um monte de informação, né? A gente tira tanto essa parte de estrutura, né? Composição das partículas que estão espalhando, enfim, a gente tira um monte de informação, né? Essa figura aqui, linda, maravilhosa, né? O que que é isso aqui? As cores, elas estão representando a densidade da matéria. E nesse caso aqui, a gente tem uma nuvem molecular. Nuvem molecular é onde as estrelas nascem, novamente. Estamos ainda falando de estrelas nascendo, né? Então, você tem nuvens de gás e poeira, as estrelas nascem nessas regiões, só que essas regiões são permeadas por um campo magnético. E esse campo magnético, ele faz com que os grãos fiquem alinhados, quem sabe eu já possa ir para cá, né?
Então, você tem um campo magnético nessa nuvem, você tem um monte de grão, grão mesmo, grão de poeira, esse grão assim, são areinhas, tá? São silicatos, silicatos e também carbonáceos. Então, você tem ali uns grãozinhos de areia, certo? Que eles sentem a presença do campo magnético e eles ficam alinhados de tal modo que o eixo. Para começar, os grãozinhos não são redondinhos, eles é um monte de arrozinho. Imagina um monte de arrozinho de areia, certo? E esses arrozinhos ficam. O arroz é o meu dedo, esse aqui é o campo magnético, a caneta, certo? Então você fica com o arroz alinhado, o eixo menor do arroz fica alinhado com o campo magnético. Então você fica com os grãozinhos todos alinhadinhos. Quando a radiação da estrela passa, isso daqui é um material dicróico. Então, a luz que era não polarizada aqui na fonte, ela se torna polarizada quando ela atravessa as nuvens do meio interestelar. E aqui, o que esses vetores representam é tanto é a direção da polarização, que no caso do óptico, é direto e reto, é paralela à direção do campo magnético. Então, o que a gente está vendo aqui é um mapa da direção do campo magnético numa nuvem interestelar, certo? E isso aqui é um trabalho aí de colegas, né? O Gabriel Franco, da Federal de Minas Gerais, e do Felipe Alves, que está agora na Alemanha, já faz bastante tempo, acho que ainda está lá. Então, e olha, campo magnético, formação interestelar, isso é um campo ainda em aberto, a gente ainda tem muito a aprender como as estrelas se formam, né, e qual é o papel do campo magnético no processo de formação estelar. Um parênteses, todas essas coisas que eu estou mostrando para vocês é de um observatório, são medidas realizadas no observatório que a gente tem no sul de Minas, né, que a gente, que eu digo nós brasileiros, né, ou embora qualquer um pode usar o observatório, mas é mais usado pela comunidade brasileira. Então isso aqui é feito com um telescópio em Minas Gerais, que daqui a pouco eu vou mostrar a foto dele, né? Então isso aqui é uma outra imagem também do grupo do Gabriel Franco, que é uma imagem linda e maravilhosa, né? Então aqui a gente tem infravermelho e tal, mas a gente tem um mapeamento do campo magnético. Você vê que nesse caso aqui, o campo magnético em alguns casos é distorcido, porque você tem uma estrela se formando com um vento, então ela vai expandindo e vai distorcendo o campo magnético. São coisas muito legais, né? Que a gente consegue fazer com polarimetria, né? Um exemplo. Então, em todos esses casos, né, você tem a luz sendo polarizada no meio interestelar, né, no seu caminho entre a fonte e nós aqui na Terra. Aqui eu vou dar um exemplo de luz que é produzida intrinsecamente polarizada. Então, aqui a gente tem um sistema binário, um sistema binário bastante compacto, chama variável cataclísmica. Esse objeto aqui é mais ou menos como o Sol, um pouco menor. Aqui a gente tem uma estrela anã branca, que é uma estrela no final da vida, super compacta. Todo esse sistema está super, super, super compacto. Ele próprio é quase do tamanho do Sol. Então, realmente as duas estrelas estão muito próximas. E por estarem muito próximas, a estrela comum, né? A estrela tipo solar, ela perde matéria que cai na anã branca. E quando essa anã branca tem um campo magnético muito alto, essa matéria cai assim em forma de colunas, né? De tubos magnéticos. E quando essa matéria bate aqui na anã branca, ela fica muito densa, ocorre um choque no caso, e a gente tem emissão cíclotron, que a gente mede. Né? A gente vai no telescópio e mede essa emissão. Então, e a emissão? Então, aqui a gente vê fluxo, intensidade, né? Aqui no caso é fluxo, né? Magnitude. A gente vê que a luz dessa estrela varia no tempo, varia bastante, e a polarização também. Quer dizer que não só a polarização é não nula, como é variável e varia em conjunto com o fluxo, né? Por que que isso ocorre, né?
E com esse tipo de medida, a gente mede campo magnético, mede a temperatura nessa região emissora, mede a densidade na região emissora, chega a gente. E essas coisas permitem a gente, por exemplo, ter uma ideia da massa da anã branca, né? Então, são medidas bem, bem interessantes. Então, aqui a gente tem uma figurinha que representa. Então, essa coisa cinza é a anã branca. Isso aqui é um. A gente tem modelos matemáticos para essa emissão, né? E aqui é a configuração geométrica de uma estrela aí que a gente, né, descobriu que era desse tipo, fizemos a medida de polarização e modelamos a emissão desse objeto, então tiramos campo magnético, densidade, mas aqui eu estou mostrando para vocês o que a nossa modelagem nos fornece só em termos de geometria, tá? Então a gente tem a região roxa, é a região emissora, ela é realmente uma coisa, uma lâmina em cima da anã branca, e essa linha vermelha é uma das linhas de campo que passa pela região. Então você vê que o campo magnético, conforme a estrela gira, cada hora ele está numa direção, né? A gente vê esse campo magnético fazendo isso aqui. Então, lembra que eu falei que a polarização pode ser linear, circular, e mais do que isso, a polarização varia. Então, essa modulação aqui é causada por essa, pelo giro da anã branca e a mudança da configuração geométrica, né, como vista pelo observador, né? Então, falando aqui um pouquinho, deixa eu tentar falar. E mais ao ponto, como que a gente mede polarimetria? Aqui eu vou falar meio rápido, se vocês tiverem dúvida, depois a gente volta, né? Então, o que que é observação astrofísica? Observação astrofísica, você pega um telescópio e mete um instrumento atrás, e com isso você tira uma imagem. Bom, astronomia observacional é isso, o resto é detalhe, tá? Então, os detetores que a gente usa no óptico são CCDs, que é o mesmo detetor que a gente usa nos nossos celulares, os astronômicos são de maior qualidade, né? Só que os detetores CCD, eles não são sensíveis à polarização. A gente mede intensidade, a gente mede fluxo, mas não mede. Então, você pode, com um CCD, saber que tem estrelas fracas, né? Estrelas mais, né? Com maior amplitude ou menor amplitude do campo elétrico da radiação eletromagnética, mas o Q, o IV, você não. O CCD não é sensível a isso, você tem que bolar um esquema para fazer essa brincadeira. E qual que é? Então, aqui a gente tem uma imagem real que a gente tirou lá no telescópio, e vocês veem que todas as estrelas estão dobradas. Por que que elas estão dobradas? Porque a gente passou essas imagens simplificando por um bloco de calcita, certo? Então, tinha uma estrela só passou pelo feixe de calcita, ficou dois. E do mesmo jeito que eu girei o Polaroid na frente do meu LCD, a gente tem lá um elemento óptico que a gente vai girando para ir girando a polarização incidente. Então, quando a gente faz isso, né? Então a gente tem um bicho que vai girando. A gente gira, tira uma imagem, gira mais um pouquinho, tira outra imagem, gira mais um pouquinho, tira outra imagem. E sempre separando as duas componentes, né? Duas componentes de polarização, né? E se a gente mede a razão de fluxos entre as duas imagens de um mesmo objeto, a gente vê uma modulação. Ou melhor, se a luz for polarizada, a gente vê essa modulação. Então, a amplitude dessa modulação é o valor da polarização, certo? Então, voltando aqui, né? Ups, deixa eu tirar aqui do. Então, eu estou aqui com o meu celular, certo? Então, eu consegui dizer para vocês: olha, esse LCD é polarizado, porque conforme eu giro, a intensidade diminui ou aumenta, certo? Assim, ela modula. Essa modulação aqui é esse gráfico que vocês estão vendo ali. É isso fazer polarimetria. Então, a gente
vai no telescópio, mede a polarização, a gente faz modelos para alguns objetos aí nos quais a gente tem interesse, e a gente também está desenvolvendo um novo instrumento para fazer isso de maneira mais eficiente. Então, a gente está construindo um instrumento. Todos aqueles dados que eu mostrei para vocês, antes, isso é importante falar. Aqui está bem aqui. Né, todos esses dados aqui que eu mostrei para vocês é feito com um instrumento que chamei AGPOU e AG, Instituto Astronômico e Geofísico da USP, certo? O Antônio Mário Magalhães foi meu orientador, tal, né? E ele, em conjunto com outras pessoas, inclusive comigo, a gente construiu esse polarímetro, né? Foi mais ele do que ele é o principal, ele é 99% do IAGPOU, certo? Ele construiu o IAGPOU e com o IAGPOU a gente faz todas essas medidas que eu mostrei para vocês aqui. Isso aqui é medido com IAGPOU, né? Isso aqui é medido com IAGPOU, isso aqui é medido com IAGPOU, isso aqui é tudo IAGPOU. Então, isso aqui é um instrumento que a gente já tem, né? Nesse telescópio aqui, certo? Esse aqui é o telescópio que a gente tem no sul de Minas, né? Na realidade é um observatório, tem vários telescópios. O telescópio que está dentro dessa cúpula é um telescópio de 1,60 m, é um telescópio pequeno hoje para astronomia profissional, é pequeno mesmo, né? É maior do que eu tenho 1,50 m, mas ele é pequeno. Hoje um telescópio de médio porte é 4 metros e os maiores telescópios em funcionamento são 8, 10 metros e tem uns... Um planejamento de 30, né, nessa ordem, mas funcionando até 10 metros, né? Então, 1,6 é pequeno. Esse aqui é o telescópio, né? Vocês não veem, mas aqui atrás tem um espelho, né? Então, a luz vem lá de uma estrelinha, bate aqui no espelho, bate no espelho secundário, daí, tuf, a luz passa por aqui e aqui a gente coloca o polarímetro. Certo? E daí faz aquelas medidas. Então a gente está construindo um filho do IAGPOU, só que em astronomia é muito importante a gente, porque o CC dele não é sensível a cores, né? Então a gente tem que colocar filtros para saber que cor que a gente está medindo. E com a Spark 4, a gente vai ter quatro detetores. Então, a gente vai medir quatro cores ao mesmo tempo e isso vai ser muito legal, né? Então, esse aqui é uma figurinha do projeto mecânico, né? Então, aqui outros detalhes, né? Se alguém tiver detalhes, isso aqui é um detalhe do módulo polarimétrico, onde tem toda aquela ótica para a gente conseguir medir a polarização, detalhes da ótica polarimétrica. Aqui é a parte de baixo, onde tem os quatro detetores, que são esses bichos pretos, são uns bichos mais ou menos de, sei lá, de 10 por 20, né? É a alma do instrumento, né? Assim, a coisa principal são os CCDs, né? Aqui tem uma parte da ótica que vai dentro dessa caixa, que é onde a gente faz a divisão do feixe branco no feixe em várias cores, né? Isso aqui é o desenho, né, do conceito óptico do instrumento, né? E a gente já tem a ótica, né? Já tem todo a ótica já foi testada. Para vocês aí, não sei se alguém mexe com isso, mas a gente está fazendo agora o alinhamento dessas lentes dentro dos barris. Isso, os requisitos que a gente tem dos barris são extremamente fortes, né? Tá dando muito trabalho para a gente fazer esse alinhamento. Isso está sendo feito no Laboratório Nacional de Astrofísica, que é também do. Bom, eu trabalho no INPE, o INPE é do CTI agora, Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. O LNA, Laboratório Nacional de Astrofísica, é outro instituto também do MCTI, né? E que gerencia os observatórios óticos brasileiros, né? Então, a gente está aqui apanhando para montar esses barris, mas já estamos quase terminando. Aqui são os dicróicos, são filtros, que agora o que eles fazem é dicróicos aqui é no sentido de cor, né? Eles deixam passar uma cor e refletem outra, certo? Então, quando a luz, né, eles fazem isso aqui, né? Então, por exemplo, aqui ele reflete o azul e o verde, daí a gente tem outro dicróico
que joga o azul para cá e o verde para cá. Passa o vermelho, né? Aí uma parte do vermelho, né? O vermelho mais vermelho vai para um detetor e daí um outro vermelho, né? Não tão vermelho, vem para um quarto detetor. Então, esses aqui são os dicróicos, são de excelente qualidade, né? Deixam passar quase 100% da luz. Uma peça ótica de excelente qualidade, né? Aqui são fotos dos elementos para fazer polarimetria, né? Então, aqui é só um monte de foto de elementos ópticos, né? Polarizadores, depolarizadores. Esse aqui é o bicho que divide a imagem em duas, é o prisma de Salar, né? Então, a gente já está começando a fabricar, né? Então, aqui é o projeto mecânico de uma parte, esse aqui é essa parte já usinada, né? Tá aqui, é a parte preta, né? Isso aqui é uma parte do autoguider, já está anodizado, né? Isso aqui é uma parte, outra parte do autoguider, aqui está o projeto. Aqui não sei se dá para vocês reconhecerem, né? Essa parte aqui vai ter dois espelhos, né? Então, essa parte aqui, essa parte vermelha aqui está em vermelho também, né? Então, isso aqui é uma parte já usinada, né? O que já está pronto do instrumento, completamente pronto, é o carrinho. Esse aqui a gente vai pôr. É um instrumento de mais ou menos 1 metro, é um instrumento relativamente grande para o telescópio, né? Esse instrumento a gente vai fazer toda a montagem aí, ele tem, permite posicionar em várias posições para verificar a flexão, que em ótica é super importante. Então é isso. Então, a gente espera aqui, se alguém quiser, eu posso falar com detalhes, mas a ideia é que 2021, 2022, esse instrumento esteja lá no telescópio que eu mostrei para vocês e que a gente esteja começando a fazer, né, medidas com a Spark 4. Então, o resumo da história, né, bom, dei bastante ênfase no que é, quer dizer que o que é a polarização, que acho que isso é uma coisa que, quem sabe vocês possam usar mais, né, no futuro de vocês, né, quer dizer que entender um pouquinho o que, que é a polarização da radiação eletromagnética, né, a gente pode usar, né, quer dizer, os objetos astrofísicos, em algumas situações, eles têm luz, a luz deles é polarizada, a gente consegue medir essa luz, né, e a gente consegue tirar informações físicas, geométricas, né, através dessas medidas de polarimetria, né, da polarização da luz dos objetos astrofísicos. Né. E o Brasil, então, ele tem contribuição tanto do ponto de vista observacional, tem uma, diria, uma certa tradição já em instrumentação. Né, a gente, aqui no Brasil, temos, né, esse... O IAGPOU é um dos melhores polarímetros que tem aí no mercado, né? E a gente também não só faz observação, mas faz o instrumento, mas a gente também, falei isso muito rapidamente, mas a gente faz análise de dados, a gente faz o modelamento físico, né, desses objetos para entender as medidas. Então, assim, o que eu tinha preparado para vocês é isso, né? Então, aqui está meu e-mail de contato, se alguém, né, tiver interesse. E é isso. Então, estou aqui à disposição se alguém tiver alguma questão. Doutora, tem um delay entre o Zoom e o YouTube. A gente pode dar uns 20 segundos, assim, para ver se o pessoal tem alguma dúvida. Sim, sim. É, não, e como diz assim meu colega lá do INPE, da Divisão de Astrofísica, não sejam tímidos, né? Escrevam aí se tiverem alguma dúvida. Não sei, não sei se é o caso, Briane, de você quer falar já, fazer, ir falando daquelas outras coisas, enquanto o pessoal faz alguma pergunta, se quiserem fazer, que daí eu posso só continuar. Pode ser, pode ser. Deixa eu compartilhar minha tela, então. Não, já estou aqui. Ó, já está no ar. Ah, ótimo, então. Bom, inicialmente eu gostaria de... Deixa eu só ligar aqui a câmera. Pronto.
Também eu gostaria de dizer que é uma honra a gente poder contar com a senhora no encerramento da nossa série. E queria muito agradecer ao público também, às palestrantes anteriores, por essa troca. Também porque a gente quer dar a oportunidade de tornar esse conhecimento mais acessível através dos webinars. Foi um trabalho, assim, claro que abstraindo esse conceito do contexto da pandemia, mas foi um... De fato, foi um trabalho assim, que envolveu várias pessoas e também eu queria muito agradecer a dedicação delas, a sintonia entre os membros do chapter. Enfim, muito obrigada, gente. Foi massa trabalhar com vocês. Então, Ana, você tá por aí? Oi, gente. Tudo bom? Eu sou a Ana Sofia. Eu também faço parte do Spy Student Chapter da Recife. E a gente quer falar um pouco sobre o nosso projeto, que é o Diversificando. Bom, a gente está no mês de novembro e, como muita gente sabe, o novembro é o mês da consciência negra. Amanhã, especificamente, é o dia 20 de novembro e é o dia específico da consciência negra. Essa data foi escolhida por conta como essa data foi escolhida como símbolo da luta e resistência dos povos escravizados e também como a luta pelos direitos da população negra, porque foi nesse dia que Zumbi dos Palmares foi assassinado. E por conta disso, esse mês a gente está convidando vocês para conhecer esse projeto que foi lançado no mês de setembro. Então, para chamar mais pessoas para participar desse projeto, a gente está realizando um sorteio agora com os livros da coleção Feminismos Plurais, como a gente está vendo aqui na telinha. São 8 livros, a gente vai sortear os 8. E para quem tiver interesse de participar, é só conferir o link do regulamento aqui nos comentários. Ok? E o último aviso também é o pessoal dos estudantes da USA e da SPAE, lá da USP de São Carlos, eles estão fazendo um evento, uma mesa redonda amanhã, carreira de diversidade na física, o assunto sobre diversidade em pauta. O link do evento, inclusive, também está na descrição aqui do vídeo. Todos os links necessários, tanto do Diversificando, como do Diversidade na Física, o Carreira de Diversidade na Física, estão aqui. Então, assim, confiram. Realmente, o Diversificando está sendo muito massa fazer. E, enfim, a forma como tem rolado. A gente envia conteúdos quinzenalmente. Então, são podcasts, livros, conceitos presentes nos debates raciais, e também organizações antirracistas que a gente pode apoiar. Então, a gente convida vocês a conhecê-lo. E acho que eu terminei meus avisos. Certo? Alguma questão? Foi muito claro ou foi muito, muito não claro? Tem uma questão, sim. O Igor Macedo, ele está perguntando, é possível retirar informações acerca da composição química de objetos astronômicos usando as técnicas de polarimetria? Então, vamos pensar o seguinte. Se você pensa em estrelas, não. Tá? A principal técnica para medir composição química de estrela, e estrela é o principal componente do universo, é espectro, é espectroscopia. É uma outra técnica, né? Que é você ter o fluxo com uma grande resolução em frequência, o comprimento de onda. Né? Agora, se você pensa nos... Agora deixa eu voltar aqui. Se você pensa nos grãos interestelares, esse sim, tá? A minha dissertação de mestrado lá no século passado, certo? O que a gente fez? A gente tinha dados de polarização em várias cores e a gente fez um modelo, certo? Que para explicar essas medidas, a gente precisa injetar no modelo a composição química dos grãos. Então, se os grãos são de silicato, ou se, isso, né, a gente sabe também através da polarização, né, mas também através das curvas de extinção,
né? Quer dizer, como a absorção varia com o comprimento de onda. A absorção causada, ou a extinção, né? A extinção é a combinação de absorção mais espalhamento, né? O espalhamento enquanto um mecanismo que tira luz da linha divisada, né? Então, se você tem aqui a luz do meu nariz, se ele bate num grãozinho e uma parte da luz do meu nariz vai para lá, o espalhamento está tirando luz do feixe, né? Ou se você tem uma partícula que realmente absorve a luz do meu nariz, né? Então, a combinação desses dois efeitos se chama extinção. Então, se você vê como a extinção varia com o comprimento de onda e como a polarização varia com o comprimento de onda, e é a polarização que você mede com essa técnica aqui, sim, você tem a composição química dos grãos do meio interestelar, certo? Agora, e é isso. Né? Em termos de composição química, eu acho que essa é a principal contribuição da polarimetria, a composição química dos grãos interestelares. Mas se você pensa composição química de uma maneira mais genérica em astronomia, a principal técnica é a espectroscopia, onde você vê as linhas de emissão ou de absorção, e essas linhas vêm dos elementos químicos ou das moléculas, e daí a gente consegue tirar, saber, né, do que são feitas as, né, a matéria, né, a emissão, né, a matéria que está emitindo, a gente consegue tirar a composição química dela. Não chegou mais nenhuma pergunta, doutora Cláudia. Tá bom, então tá ótimo. Então eu agradeço, tá, pela oportunidade. Espero que tenha sido útil aí. Ah, com certeza. A gente que agradece a presença. Gostei bastante, inclusive. E acho que a gente finaliza por aqui. Na verdade, a Ana tem mais um vídeo de diversificando para passar. Tudo bem? Então, pronto, Ana. Minha tela está compartilhada? Uhum. Então tá, joia. Então, obrigada, gente. Então, qualquer coisa. Obrigada a você. Estamos tá em contato. Certo. Foi um prazer enorme. Tchau, tchau. Prazer foi meu. Tchau, tchau. Tchau, gente. Obrigada, professora. Imagina, eu que agradeço. Tchau.